Este é o Hotel Oscarim, na cidade de Águas de Lindóia, onde a seleção da Costa do Marfim vai ficar hospedado, vai treinar, né? E eles estão sendo aguardados à base de samba. Esse grupo Samba Laio é da cidade de Águas de Lindóia e aguarda a seleção em ritmo de samba, é claro, um ritmo brasileiro. Por que vocês resolveram vir para cá? São fãs do Costa do Marfim? Somos o Drogba e companhia. O grupo vem acompanhando, todo mundo torce pelos times que estão vindo, né? E o grupo já está aqui na cidade há mais de 8 anos trabalhando e surgiu essa oportunidade. Então, felicíssimos, né? Como vai ter uma Copa do Brasil no Brasil sem samba? Não existe isso, não tem como. Sem samba não tem como. Os jogadores eram aguardados por diversos profissionais da imprensa, curiosos e até grupos organizados para dar as boas-vindas ao time africano. Olha, a gente está muito ansioso para estar vendo esse pessoal chegar aí. A capoeira é uma coisa que veio da África, né? Os africanos que... Tudo a ver, né? Tudo a ver com a África e a gente está assim, muito ansioso mesmo. Você acha que o pessoal vai gostar dessa recepção? Eu acho que sim. Eu também acredito muito que sim, né? Que tem tudo a ver com essa coisa de africanidade, de ancestralidade. Todos queriam ver de perto nomes respeitados pelo futebol mundial, como os jogadores Drogba e Yaya. Vieram aqui para prestigiar a chegada da Costa do Marfim. Com certeza, viemos para prestigiar e desejar uma boa sorte para eles. É um prestígio, né, para todos nós. Ah, é muita felicidade. Quem você acha que vai fazer mais gols pelo Brasil? Neymar. O Brasil é um país espetacular, que eu já viajei bastante. Igual o Brasil, eu acho que é difícil. Não tem, é difícil, né? Então o Brasil agora vai ter que receber bem todas as seleções que... Isso aí, que vieram para disputar a Copa do Mundo. A seleção da Costa do Marfim chegou por volta das 2 da tarde, acompanhada por um forte esquema de segurança. O ex-jogador da seleção brasileira falou sobre os preparativos do hotel para receber a seleção da Costa do Marfim. E não só eu, como todos os funcionários aí, gostaria de dar boas-vindas e com certeza será bem recebido. A estrutura nós preparamos aí com muito cuidado para que eles tenham o máximo desempenho e que avance sempre no grupo deles. Então, parte de gramado, parte de habitação, a alimentação, né, estamos seguindo o que eles, né, requisitaram e também, né, seguimos aí a lista que a FIFA nos colocou. Tem alguma curiosidade que você pode contar para a gente? Não, a curiosidade é mais na parte da alimentação deles. Que eu me recordo também, nós compramos 4 camas com, assim, do... de um padrão, fora do padrão, porque eles tinham jogadores de mais de 2 metros, segundo eles, né? E, então, coisinhas assim, né? As coisas, talvez, engraçadas que vão acontecer, aí é daqui pra frente, né?